Hamilton Pinho esteve à frente da Secretaria Municipal de Educação por um período de 7 anos e 4 meses, até se afastar para o período de pré-campanha, na disputa por uma das 17 vagas para o Parlamento Municipal. Ele disputou pelo MDB, conseguiu 1.144 votos, o que garantiu a primeira suplência do partido. Até então, a senhora era conhecido como um secretário que apresenta resultado, ou seja, tecnicamente, né? Mas a gente também mostrou que a gente também tem um legado político, então a gente agiu também participando do processo político e, de certa forma, nós saímos vitorioso, né? Uma eleição muito difícil, muito concorrida, mas a gente saiu aí e eu quero agradecer às pessoas que acreditaram, né, nas nossas propostas, no nosso trabalho e nos deram aí esses 1.144 votos. Quero agradecer de coração a todas as pessoas que apoiaram e que acreditaram e que votaram nesse projeto que a gente apresentou, né? Um projeto com muitas propostas para que a gente realmente trouxesse um novo olhar para o Poder Legislativo. Infelizmente não foi dessa vez. Com um grande desempenho alcançado na eleição ocorrida no domingo, Hamilton Pinho recebeu convite para retornar ao comando da pasta da Educação, secretaria a qual foi responsável por um choque de gestão que garantiu melhorias nos indicadores educacionais, além da estrutura necessária para o desenvolvimento do ensino-aprendizagem. O trabalho continua, né? Nós já conversamos com o governo, nós vamos continuar à frente da secretaria e vamos fazer o que ainda falta ser feito na secretaria. Deixamos em 7 anos, nós saímos da posição 131 no estado e ficamos na quinta, e a meta agora é trabalhar para ficar em primeiro lugar nas próximas avaliações. Hamilton Pinho destacou ainda a experiência de uma campanha política, onde teve um contato maior com as pessoas, nas visitas às residências e comunidades rurais, para levar a mensagem do projeto político pautado na transformação de vida de cada cidadão. Inclusive a visão que a gente teve de estar de fora da secretaria e ouvindo o povo também vai trazer um subsídio muito bom para a gente desenvolver novos trabalhos, né? Fazer um novo planejamento dentro da secretaria para que a gente logo a gente tenha o que a gente sempre sonha, né? Que o Valmir sonhou, que o Nicodemos agora vai levar esse projeto para frente, é tornar a educação do município de Itaituba de excelência, para que com reconhecimento tanto da sociedade como dos profissionais da educação, bem como dos alunos.